O governador Flávio Dino falou sobre a prorrogação do decreto estadual, a manutenção das restrições econômicas não essenciais e ainda sobre a postura do Maranhão no combate ao novo coronavírus e à crise política paralela à pandemia. Criação de novos leitos e chegada de respiradores. De ampliação vai continuar em todas as regiões. Graças a Deus recebemos respiradores que nós importamos da China, de modo que nós estamos avançando na infraestrutura de acordo com essa difícil evolução da pandemia no Maranhão. Flexibilização das restrições. Nós vamos continuar com essas medidas preventivas, buscando uma maior colaboração das prefeituras municipais também. Intensificação das fiscalizações para cumprimento do decreto estadual. Nós vamos manter no nosso estado contenção de movimentação. Às vezes as pessoas confundem e acham que é proibição de sair na rua. Nós não chegamos a isso ainda. Hoje o que nós pedimos é compreensão para sair o menos possível de casa, circular o menos possível, não aglomerar pessoas em espaços públicos, espaços privados, porque isso é cuidar da saúde de todos os habitantes do Maranhão. O governador Flávio Dino destacou que somente no mês de abril o Maranhão teve uma perda de receita em torno de 300 milhões de reais e que os prejuízos com a pandemia podem chegar a 1 bilhão e 500 milhões em todo o estado. O governador destacou também na entrevista a importância da aprovação do projeto de lei complementar de ajuda a estados e municípios para garantir assistência aos doentes e ao combate ao novo coronavírus no estado. Na verdade, é um dever do governo federal garantir as condições de manutenção dos serviços públicos, serviços que são para todos e todas, inclusive para os integrantes do próprio governo federal. Apoio do estado para vários setores da economia. Nós propusemos e foi aprovada a dilação do prazo por 3 meses dos tributos para micro e pequenas empresas. Isso causa uma perda de arrecadação mensal para o governo da ordem de 20 milhões de reais, portanto uma ajuda bastante expressiva, além também do prazo do pagamento do IPVA. Nós vamos ter um impacto financeiro da crise do coronavírus que pode chegar a 1 bilhão e 500 milhões de reais no caso do governo do estado. Bolsonaro versus Mandetta. Essas declarações do ministro da Saúde derivaram de atitudes que o presidente da República adotou nos últimos dias. E o ministro da Saúde, naturalmente, se sente desautorizado, porque ele diz para a população fazer alguma coisa e o presidente da República é o primeiro a não cumprir as normas sanitárias. Politização do uso da cloroquina. Quem decide se o paciente vai tomar ou não, em primeiro lugar, é o médico, o próprio paciente, se ele pode ser consultado, a sua família. Nós temos protocolos médicos para isso. Não é o governador ou o presidente da República que decide o tratamento médico. O papel do Maranhão nos comitês científicos. Eles decidem as questões científicas, profissionais, e quando é uma questão de política pública, sou eu que eventualmente arbitro, junto com o secretário de Saúde, Carlos Lula, com a secretária Carla Trindade.